Olha, funcionários de uma empresa credenciada do Detran em Teoflotone foram conduzidos à delegacia por suspeita de irregularidades na prestação de serviço. O delegado de trânsito flagrou um cliente que pagava ao suspeito por serviços não autorizados. E Fantoni Pessa acompanhou a ação da polícia e conversou com o delegado responsável pelo caso, que vai contar detalhes para a gente aqui ao vivaz. Que embrólio, que confusão é essa aí, Fantoni? Boa tarde, meu amigo. Boa tarde, Nicomédio. Boa tarde a todos que nos acompanham pelo Balanço Geral. Nicomédio, todo mundo sabe que o serviço de emplacamento e transferências, emplacar veículos zero quilômetro ou fazer a transferência de veículos, hoje é feito pelas empresas de vistorias e essas empresas são credenciadas pelo Detran. Então, ninguém mais vai para a delegacia. Elas são direcionadas para essas empresas credenciadas, a empresa credenciada de vistoria. E numa dessas empresas aqui em Teoflotone surgiu a denúncia, a suspeita de que havia um desvio de conduta, um desvio da atividade fim. E o delegado de trânsito reuniu a sua equipe, foi até a empresa para comprovar a denúncia e aí a situação avançou. E o próprio delegado explica, o delegado Robert Levy explica que e quais as irregularidades ou suspeitas de irregularidades foram encontradas na empresa e também pelo funcionário, o que ele praticava. Nós apuramos uma denúncia anônima em que uma empresa de vistoria daqui de Teoflotone, uma empresa credenciada, ela estaria obrigando os seus clientes, as pessoas que procuravam eles, para fazer o serviço de vistoria veicular ou para transferência de propriedade ou para emplacamento de veículos zero quilômetro. Eles estavam obrigando que esses clientes que se encontravam nessa empresa de vistoria fossem obrigados a contratar a placa alfanumérica com eles. A gravidade está tanto quando eles exigem a troca, mesmo a troca não sendo devida, como quando eles oferecem o serviço de emplacamento de veículo zero quilômetro. Ok, o que tem aí? Vamos lá. O governo do estado de Minas Gerais tirou as vistorias da sede da Polícia Civil e terceirizaram essas empresas, o serviço de vistoria. Essas empresas de vistoria, tivemos denúncias que eles estavam trabalhando como se fossem despachantes. Então, esse serviço de emplacamento, veja bem, o que o governo de Minas autorizou é que essas empresas fizessem apenas a vistoria. A parte de emplacamento não compete a elas. Essa parte de emplacamento, se o proprietário do veículo não quiser fazer ele mesmo, ele vai contratar um despachante. Essas empresas jamais podem funcionar como despachantes. Eles não podem fazer processos de transferência de propriedade, eles não podem fazer placas, e é justamente isso que está ocorrendo. No caso dessa empresa que nós fomos hoje apurar a denúncia, ela não só obrigou a feitura de placas Mercosul, como ela ofereceu o serviço de emplacamento. Bom, Nicomedes, logo mais no MG Record, nós vamos trazer uma matéria mais completa a respeito dessa situação, porque tem aí, só para que as pessoas em casa possam entender, tem a questão da empresa responsável pela vistoria e a empresa, a estampadora, ou a empresa que produz as placas. Então, a Polícia Civil vai investigar o comportamento da empresa responsável pela vistoria, a empresa responsável pela produção das placas Mercosul, o comportamento da direção das duas empresas, mais o comportamento de funcionários. Um foi conduzido, um já foi identificado como suspeito de envolvimento nesse esquema, mas logo mais no MG Record nós vamos trazer mais detalhes a respeito dessa investigação da polícia, da delegacia de trânsito. Começa com essas duas empresas, uma que faz vistoria, a outra que produz as placas. Eu conversei, Nicomedes, na manhã de hoje,
tentei estabelecer contato com a direção das duas empresas e informei que a gente precisava de uma nota ou de um comunicado a respeito dessa ação. Até agora nós não recebemos essa informação, nem uma nota e nem um pedido de contato pessoal. Mas estamos aguardando, quem sabe até o MG Record a gente consiga essa informação, mas a direção das duas empresas foram comunicadas, fiz contato pessoal nas duas empresas para saber se os donos querem se manifestar a respeito dessa situação. Os dois prometeram encaminhar uma nota sobre o ocorrido e logo mais do MG Record a matéria completa. O delegado vai detalhar tudo direitinho, Nicomedes. Tá dado o recado, Antônio. Logo mais, MG Record com Saulo Bernardo, 6h55. E a turma aí das empresas, né, que são alvos dessa investigação aí, desse flagrante, como bem disse o delegado, que caso elas queiram se manifestar, gravando aí, né? Nosso microfone da TV Leste, a lente da TV Leste está aí com o Vitor Cui, o microfone está com o Fantoni. E fiquem à vontade, né? Até para essa hora de inquérito não cabe defesa quase que nenhuma, né, Fantoni? Mas é importante mostrar para a população, né? Talvez eles tenham uma outra versão, algo que queiram falar diante do episódio. Obrigado, viu, Fantoni?